Mas assim, ó, vamos fazer uma parinha no violão mesmo. A gente vai gravar a música desse cara, que é, muito, é dele e do Woods, do Alex Torricelli. Que é muito interessante porque ela fala uma realidade. Ela fala assim, ó. É que tão quer. Ela fala assim, ó. É aqui mesmo? Eu moro aqui na cidade, mas cresci no mato, bem longe dos homens. Não tenho medo de nada, nem de cabra macho, nem de lobisomem. Já enfrentei onça pintada e até com gorila já saí na mão. O que me deixa frustrado é não ter topado o tal do Lampião. Mas quem me viu, quem me vê? Eu que nunca tive medo de nada, quando a mulher pegou meu celular, eu comecei a tremer, eu comecei a zoar. Eu que nunca tive medo de nada, meu celular na mão dela ali foi o pior fantasma que eu já vi. Eu que nunca tive medo de nada, quando a mulher pegou meu celular, eu comecei a tremer, eu comecei a zoar. Eu que nunca tive medo de nada, meu celular na mão dela ali foi o pior fantasma que eu já vi. Para se não é uma realidade isso. Obrigado. Obrigado, viu? Obrigadão. Obrigado, gente!